Arquivo Sindical, a história vivida do sindicalismo brasileiro. A rua Oscar Freire se transformou em palco de manifestações contra o trabalho escravo dia 26 de agosto. O ato foi convocado pelo Sindicato dos Comerciários de São Paulo com apoio da União Geral dos Trabalhadores, a UGT. Na Oscar Freire, considerada uma das mais chiques e badaladas ruas do comércio paulistano, os produtos vendidos são muitas vezes confeccionados em fábricas com péssimas condições de trabalho. Locais insalubres, iluminação precária, falta de ventilação e até uso do local de trabalho como moradia para funcionários são alguns dos abusos cometidos. Segundo o presidente do sindicato, Ricardo Patá, a mobilização abrange os órgãos públicos encarregados de fiscalizar e garantir condições dignas de trabalho. O empresário pode ganhar, mas não pode ganhar às custas da escravidão. Arquivo Sindical, a história vivida do sindicalismo brasileiro.